baby TV. Já chegou e todo mundo diz eu. Girl. Diz Número um foi brincar numa tempestade, procurando amigo pra brincar com ele. Hey. Um é um e está sozinho, vamos contar juntos. Vamos aí. Número um e está sozinho numa tempestade. Hey. Sim. Dizia pra rolar, é pra rolar. Então tu
1, 2, 3, 4, 5 6, 7, 8, 9, 10 Eu sou o número 1 e vou logo fazendo capum. Meu nome é 2, gosto muito de arroz. Sou o número 3, vim brincar com vocês. Chegou no pedaço pra te dar um abraço. Eu sou o 8, você quer comer biscoito. E eu sou o 9, comigo tudo se move. Eu sou o 10, vamos tentar outra vez. 1, 2, 3, 4, 5 Patinhos saíram um dia sobre a colina e para longe. Mamãe pata disse quac, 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 quac. Mas apenas 4 patinhos voltaram. Três ma
pouquinhos na cama pular. Um caiu e a cabeça bateu. Doeu! O médico e ele então falou: vocês não devem na cama pular. Dois macaquinhos na cama a pular. Um caiu e a cabeça bateu. Mamãe chamou o médico e ele então falou: vocês não devem na cama pular. Na cama não. Vocês não devem na cama pular. Um macaquinho na cama a pular. Um caiu e a cabeça bateu. Mamãe chamou o médico e ele então falou: não, não! Vocês não devem na cama pular! Sim! Sim! Uma batata, duas batatas, três batatas, quatro, cinco batatas, seis batatas, sete batatas mais. Uma batata, duas batatas, três batatas, quatro, cinco batatas, seis batatas, sete batatas mais. Batatas mais! Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete! Uma batata, duas batatas, três batatas, quatro, cinco batatas, seis batatas, sete batatas mais! Uma batata, duas batatas, três batatas, quatro, cinco batatas, seis batatas, sete batatas mais! Thank you.
passarinhos na cama pulando. Um caiu de cabeça, se machucando. Mamãe chamou o doutor, que fôlego falando. Sem mais macacos na cama pulando. Quatro macaquinhos na cama pulando. Um caiu de cabeça, se machucando. Mamãe chamou o doutor, que fôlego falando. Sem mais macacos na cama pulando. Três macaquinhos na cama pulando. Um caiu de cabeça, se machucando. Mamãe chamou o doutor, que fôlego falando. Sem mais macacos na cama pulando. Dois macaquinhos na cama pulando. Um caiu de cabeça, se machucando. Mamãe chamou o doutor, que fôlego falando. Sem mais macacos na cama pulando. Um macaquinho na cama pulando. Um caiu de cabeça, se machucando. Mamãe chamou o doutor, que fôlego falando. Sem mais macacos na cama pulando. Sem macaquinhos na cama pulando. Nenhum caiu de cabeça, se machucando. Mamãe chamou o médico, que foi logo dizendo: mande os macaquinhos pra cama correndo. Colocadas lado a lado em duas fileiras. E se uma garrafa for retirada, então nove garrafas verdes ao todo ficarão. Nove garrafas verdes sobre as prateleiras. Colocadas lado a lado em duas fileiras. E se uma garrafa for retirada, então oito garrafas verdes ao todo ficarão. Oito garrafas verdes sobre as prateleiras. Colocadas lado a lado em duas fileiras. E se uma garrafa for retirada, então sete garrafas verdes ao todo ficarão. Sete garrafas verdes sobre as prateleiras. Colocadas lado a lado em duas fileiras. E se uma garrafa for retirada, então seis garrafas verdes ao todo ficarão. Seis garrafas verdes sobre as prateleiras. Colocadas lado a lado em duas fileiras. E se uma garrafa for retirada, então cinco garrafas verdes ao todo ficarão. Cinco garrafas verdes sobre a prateleira. Colocadas lado a lado em uma fileira. E se uma garrafa for retirada, então quatro garrafas verdes ao todo ficarão. Quatro garrafas verdes sobre a prateleira. Colocadas lado a lado em uma fileira. E se uma garrafa for retirada, então três garrafas verdes ao todo ficarão. Três garrafas verdes sobre a prateleira. Colocadas lado a lado em uma fileira. E se uma garrafa for retirada, então duas garrafas verdes ao todo ficarão. Duas garrafas verdes sobre a prateleira. Colocadas lado a lado em uma fileira. E se uma garrafa for retirada, então uma garrafa verde é o que ficará. Uma garrafa verde sobre a prateleira. Ficou no canto sozinha lá na beira. E se uma garrafa for retirada, então nenhuma garrafa. Yeah!
homem velho vai rodando e na casa vai entrando. O homem velho toca dois, um sapato vem depois no seu molo. E o homem velho vai rodando e na casa vai entrando. Baby TV.